O Musto vai embora! Bom, Musto deve deixar o Internacional no final do seu contrato. E no vídeo de hoje eu vou ter a alegria de falar sobre isso com vocês. Mas antes de começar, pelo menos uma notícia boa aí nos últimos dias para o torcedor colorado. Vamos fazer o seguinte, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações. Que reza a lenda... Se tu ativar o sininho de notificações, o musto nunca mais vai jogar um granal pelo Inter. Mas tu tem que ativar o sininho de notificações. Se tu ativar, diz que tiver. Me falaram que se tivesse 2 mil likes nesse vídeo, o musto nunca mais joga pelo Inter. Então, depende de te deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações. Feito isso, vamos ao vídeo. Bom, o Kudê foi embora, né? E aí, uma coisa que todo mundo se pergunta é: o que, que vai acontecer com o musto? Porque ninguém nunca entendeu qual era o negócio do Cudê e do moço. Se, se acontecia alguma coisa para o Cudê botar o Musso em campo toda hora. E no Grenal, ele já tinha feito burrado no Grenal. Ele voltava para o Grenal, fazia burrado no Grenal. Dava cotovelada na cara do Diego Souza e voltava para o Cretoto Grenal. Mas a pergunta pode estar começando a ser respondida. Primeiro, os primeiros que trouxeram isso foi o pessoal lá do Revista Colorada. Que trouxeram a informação de que a tendência é de que o musto não renove o seu contrato com o internacional, depois outros portais, JB, acho que o quadro já falou sobre isso. estão falando que o musto não deve renovar o seu contrato pelo menos o Inter não deve dar andamento nas negociações para sua renovação que já é algo bizarro. Algum colorado, alguma pessoa que vê um jogo do Internacional achar que o Inter tem que renovar o contrato com o Musto. Não faz o menor sentido isso. Então o Musto provavelmente, a tendência é de que ele siga seu contrato até dezembro. Espero que não renove até fevereiro, porque não precisa. O Lindoso é melhor que ele. O... Rodrigo Dourado é melhor que ele e o Johnny é melhor que ele, então acho que não precisa, botar o Nonato ali vai ser melhor que ele, botar o Lucas Ribeiro ali vai ser melhor que ele, então não precisa renovar até fevereiro, é dificilmente, dificilmente você vai precisar do Musto até fevereiro, então ele deve sim deixar o time do Internacional em dezembro, eu acho que vale uma reflexão sobre essa contratação e eu acho que de tudo que aconteceu nessa temporada, uma mentalidade tá mudando um pouco no Beira Rio, que é o fato de o jogador falar espanhol ele já ganha todas as oportunidades do mundo. Eu acho que isso vem mudando, né? E eu acho que o Fernandes aí acho que é um exemplo disso, né? Que não basta falar espanhol para ganhar oportunidades no, estado, no estádio Beira Rio. Né? Isso é uma coisa que sempre me incomodou muito porque o Guri sobe, joga dois jogos ruins, o pessoal quer tirar. O cara chega falando espanhol, faz 20 jogos ruins e vocês querem. Vocês não, né? Boa parte da torcida segue querendo dar oportunidades para o cara. E o Musto, olha, acho que era evidente logo no começo de que não era uma contratação dos sonhos. Um cara de 33 anos de idade, jogando no Esca da Espanha, já decadente na carreira. Eu vi muita gente falando: não, mas ele jogava muito no Rosário. Vamos ser sinceros aqui. Quem é que viu mais do que dois jogos do Musto no Rosário. Eu acho que quase ninguém, se não foi ninguém, além de alguém que é especialista em futebol argentino. Acho que 99,9% das pessoas que falaram que o Musto jogou muito no Rosário só viram os dois jogos contra o Grêmio, que inclusive o Musto tomou amarelo nos dois jogos e foi substituído num deles e muita gente falou: "Não, mas ele jogou muito aquele jogo". Eu recentemente revi, o, pelo menos, os melhores momentos do jogo, porque a minha memória daquele jogo era Marco Rubem, o Herrera, que jogava no Rosário Central naquela época, o Montoya, que jogou muito bem, sim, naquela época, no Rosário Central, e o Franco serve rabiscando o Marcelo Hermes. Essa era a minha memória do jogo. E do Fred patifando e o também no time do Grêmio. Essa era a minha memória daquele jogo. Mas muita gente falou: não, o Musto jogou demais naquele jogo. Reviu os melhores momentos e não viu um bom lance do musto. Então eu acho que a gente precisa ser mais crítico com alguns jogadores que são contratados pelo Internacional, ter um pouco mais de paciência com a base, porque se é para contratar um jogador de 33 anos de idade infantil que mete o cotovelo na cara de um companheiro dele de profissão e sai falando que não entendeu porque ele foi expulso, eu prefiro botar um garoto se é para cometer molecada, se é para meter o cotovelo na cara, se é para fazer esse tipo de coisa, deixa um garoto que pelo menos ele aprende, porque um cara de 33 anos de idade meteu um cotovelo na cara de um jogador e simplesmente não entendeu porque ele foi expulso, esse cara não vai mais aprender na vida, esse cara não vai mais aprender sobre isso na vida dele, não vai mais. Me desculpa, mas não vai. Com 33 anos de idade, se ele não aprendeu isso até agora, não vai ser agora, não vai, vai ser no Inter que ele vai aprender. Então Graças a Deus, o Musto deve deixar o time do Internacional. Acho que a única chance dele permanecer no Inter é agora com a chegada do Abelão. O um Abelão colocar ele, ele, sei lá, virar o um novo Sandro, o um novo Fabinho, nem vou falar daquele outro volante lá que depois foi pro rival, mas Sei lá, se ele conseguir jogar muito com o Abel. Se isso acontecer, eu, peço, eu faço um vídeo aqui pedindo perdão pro musto. Se ele meter um gol aí no final da Libertadores, no final mundial de clubes, aí eu faço um vídeo aqui me ajoelhando e pedindo perdão pro musto pro resto da vida. Mas eu acho que isso não deve acontecer. Mas não sei de ti, torcedor colorado. O que, que tu acha? O musto deve renovar ou não deve renovar? Se tu falar que deve renovar, vou ficar com uma raiva na tua cara, meu Deus do céu. Mas. Comenta aí embaixo, teu like no vídeo, porque reza a lenda que se deixar o like no vídeo aí, o musso nunca mais joga no time do Inter. Comenta aí embaixo, deixa teu like no vídeo. Até o próximo e tchau, tchau.